Responde, agora não posso, Gonçalo. Vocês conseguem-me ouvir? Conseguem-me ouvir? Já conseguem ouvir? Ok, já conseguem ouvir? Deixem só aqui meter a música. Ok, espera aí. Vocês conseguem me ouvir bem com o som e com a música? Galera, já voltei. Oh, não tem que falar. Deixa eu ver se já vai voltar. Ok, já voltou, mas a qualidade está horrível. Ok, já está boa. Vocês conseguem ouvir? Que a live caiu, não sei porquê, caiu outra vez do nada. Ok, voltei, boa. Espero que a live não caia de novo. Já está boa a qualidade que eu estou aqui a ver. Ok, malta, eu vou deixar aí a tag do meu clã para quem quiser aqui vir para o clã. Portanto, eu vou disputar aqui alguns gajos para vocês poderem entrar. Se vocês pedirem para entrar, digam que são aqui da live, ok? Digam aí que são da live para entrarem no clã. Ok, tenho aqui 4 vagas para jogar contra vocês. Entrem lá para começar aqui a batalha. Gostava de comentar aí para dar a moderador. Entrem lá no clã aqui para começar, enquanto eu partilho aqui a live para vir mais gente aqui jogar connosco. Mas eu não posso comentar pelo tablet. Estou só aqui a compartilhar a live, já comecei a jogar de novo. Digam aí se eu aumentar um bocadinho o som da música, a música fica boa. Sim, já vi. Estão-me a conseguir ouvir? Ok, 14 pessoas aí a ver. Zé Grifo, que é o perdigão, se queres batalhar comigo, entra aí para o meu clã. Ok? Já vou aqui soltar uma amistosa contra quem aceitar. Espera aí, antes aqui de começar a amistosa. Já perguntei uma cena, respondeu aí no chat. Que eu aqui estou só a fazer aqui umas configurações da música. Vou aqui aumentar um bocadinho o som. Ok. Já me deixo de. Ok, tá bom assim, portanto vamos lá aqui começar a jogar. Já me deixo de. Já. Já vamos aqui pedir a primeira batalha. Vamos já ver aí quem é que vai aceitar. O primeiro a aceitar aí foi o Invicto. Portanto vamos aqui começar aqui a jogar com o Invicto. Já vamos jogar aqui a nossa lápide. Vamos sacar aqui o nosso mega servo atrás. Vamos tentar ver de que é o deck dele. Aparentemente parece um deck de suicida com morteiro. Não sei qual é que é o deck dele, não faço a mínima. Mas eu ainda estou na dúvida se será o suicida. Vamos aqui ciclar o nosso deck para termos o Lava Hound na mão para fazer já um peixe para cima dele.
já vou aqui jogar o nosso Lava Hound. Ele jogou ali o morteiro, trocamos aqui a nossa lápide e ali o Mega Serve para matar já aquele morteiro. Opa, ele gastou ali a horda de serve, já vamos jogar ali um zap. Ui, agora vai complicar para o nosso lado e vamos perder a nossa torre. Eu vou jogar aqui os meus serves. Opa, ele está a jogar bem. Agora também já jogo aqui os meus guardas para ver se consigo dar um daninho. Ele vai jogar o cavaleiro de certeza. Grande cavaleiro. E esta batalha aqui vai ser complicada de ganhar, pois ele tem muita carta que countera o meu deck. Mas de boa, vamos aqui tentar ganhar. Já vou aqui jogar outra lápide. Ok, já jogou ali aquilo, eu vou jogar aqui o Lava Hound aqui atrás. Eu gostava é que ele tacasse já a horda de serves. Ok, agora do Belushi temos que ir com tudo para cima dele para levar ali a torre. Para conseguirmos ali levar a torre e levar a partida para casa. Ok, já jogamos aqui o balão. Ah, taquei o balão à frente do Lava Hound sem querer. Ups. Ok, calma. Ok, já vou jogar aqui uma bola de fogo. Ui, grande predict. Ok, mas não chegou a tempo. Já vou aqui sair com outro Lava Hound e vou jogar ali um zap. Ok, ele já não vai conseguir segurar aqui esta torre. Já vamos levar aqui a torre, o que é muito bom. Agora já vou aqui avançar com o balão deste lado para lhe dar aquela pressão base. E aqui uns guardas. Eu jogo ali uma horda e já vou aqui jogar um Mega Serve para as três coroas, porque temos muita tropa lá em cima. Vou jogar ali um zap nos lanceiros para não nos darem mais problemas. E boa, acho que esta partida aqui é nossa, em princípio, que a Torre do Rei dele já está com muita pouca vida. Ele não tem muitas tropas para nos atacar. Agora vamos jogar ali, ali uma bola de fogo para terminar a partida e bom jogo. Ganhamos aqui a primeira partida aqui da live, o que é muito bom. Perfeito. Já vou aqui meter outra música. Ok, vamos aqui montar um bocadinho o som. Muito bem. Digam quem está aí na live. Eu vou dizer aqui quem está na live. Ganhamos a primeira partida e já vamos começar outra partida. E se calhar também faço aqui um bocadinho do desafio, que eu ainda não o fechei mais desde ontem. Vou aqui compartilhar de novo a live. Aqui. Colar. Já aqui mandar aqui o link para todos os grupos. Ok, vamos aqui agora jogar contra o Frost. Espero que tu aceites aí para começarmos aqui. Já vou agora aqui mudar deck, né? Agora vou aqui com... Vou aqui levar este deck de executor e balão e go. Vamos aqui já para mais uma batalha. E compartilhem a live para começar aí a jogar contra mais gente e para vir mais gente ver a live. Já temos aí 16 gostos, que é muito bom. Ok, já jogo ali o espírito de ali para dar uma ciclada no deck. Agora jogo aqui os meus guardas ali para counterar aquela bandida. Ataca aqui o meu executor atrás para depois já combar com golem de gelo e balão. Portanto, boa. Vamos agora atacar aqui o golem de gelo e o balão de seguida. E aqui um tornado para as tropas que ele jogar. Boa. Okay, agora vamos atacar aqui um choque. Pá. Vamos dar ali... Ai... Ok, demos ali um hit com o balão, o que é muito bom. Eu não vou jogar o Spirit Gel, mas sim vou jogar aqui os guardas, assim não tomamos nenhum dano. E agora sim jogo ali o Spirit Gel para congelar este mago elétrico. Já vamos fazer outra vez de novo o combo com o executor, golem gel e balão, para já dar ali mais um daninho na torre e se calhar mesmo levar a torre. Thank you.
Ok, agora joguei mal, não devia ter jogado o Golem Gill, mas pronto. Vamos jogar aqui um tornado. E ali um choque. E ok, defendemos aqui muito bem. E agora o Spirit Gill é o suficiente para defender o Príncipe. Ok, agora eu vou começar a levar a torre no Mineiro para não, não gastarmos assim muito o chico com o nosso combo. E vamos focar-nos mais na defensiva. É muito bem aquele tornado que ele jogou ali, muito bem mesmo, a ativar ali a sua torre do rei. Vão aí chegando na live as pessoas novas, sejam bem-vindas aí à live. Se querem batalhar comigo, eu já mostro o link do clã para entrarem lá e para poderem jogar comigo. Já vou jogar agora aqui um tornado para afastar isto tudo e jogar aqui um zap para o balão dar um hit na torre. Agora temos que ter a tarefa de segurar isto tudo aqui, o que vai ser um bocado complicado. Já congelamos ali o príncipe dele. Jogamos aqui o nosso executor para aquela peca. Ok, ele jogou ali agora um tornado. Já jogamos aqui os nossos guardas. Ali um zap. E aqui outro golem de gelo para não tomarmos nenhum dano. Ele ainda não nos tocou na torre, o que é muito bom. Agora a bandida dele vai morrer sem... Ok, deu ali um hit, mas de boa. Salve aí, Master Clash Hunt. Ok. Ganhamos aqui esta partida. Bom jogo. Luís, vou deixar agora aí o link do clã para entrarem aí no clã para poderem jogar. Eu vou deixar o clã aberto, não. Já tem 50 pessoas de novo. Já vou expulsar alguém para depois entrarem. O link do clã estão aí a ver na tela agora, portanto, já podem entrar, que eu vou agora expulsar aqui alguém. Vamos expulsar aqui o CR7 e alguém que entra aqui quiser jogar comigo. Vão deixando aí o vosso like, que dá um apoio fenomenal. Também vou jogar nesta batalha 2v2 com vocês. E se calhar faço uma batalha aqui no multiplayer. Ainda não sei. Ok, vou agora pedir aqui uma 2v2 para ir com alguém daqui. Vou levar aqui o deck de X-Besta. Já vamos aqui então dupla, jogar comigo, compartilhar com o clã e vamos lá ver quem é que vai aceitar aqui a batalha para jogar aqui comigo 2v2. Foi aqui o Invicto que aceitou de novo, ele há bocado jogou comigo, mas de boa. Invicto, espera aí um bocado que eu agora vou só escrever aqui uma coisa no chat. Ok, espera aí um bocado, aguenta-te. Vão aí compartilhando a live. Ok, ele já jogou ali o Mega Serve com um Golem. Hey, aparentemente eles também têm muita carta nível máximo. E eu só tenho eu com as cartas nível máximo, ele não tem. Vamos jogar aqui uns coletes. E aqui umas arqueiras. Porque ele jogou ali um executor, não acertar nas arqueiras. E o executor dele é muito fraco. Muito fraco. Ok, grande tornado. E ok, não vai ser necessário mais nada. Ele agora jogou muito bem. Jogou mesmo muito bem. Ok, a torre ali está focada no lançador. E já vou aqui com o X-Besta para dar algum dano à torre. Com o Golem Gel na frente para dar ali uma cobertura. Ok, ele jogou ali o Gigante Real, só que já a X-Besta já ficou ali. Ok, ele depois jogou ali o Zap e parou de focar ali. Ok, agora vamos jogar aqui a nossa Tesla Oculta. E aqui uns esqueletos para acabar ali. Salve aí, Gabriel Souza. Salve aí, Pedro CR News. Sejam bem-vindos à live. Compartilhem a live e deixem já o vosso mega likezão que dá um apoio fenomenal. Eu venho ali com o balão, eu vou então jogar ali em Spirit Gill. Vou chamar o Golem com a X-Besta para aqui, que foi uma X-Besta horrível, porque aquela Tesla vai-nos tramar. Ok, esta batalha aqui já fomos, eu agora também aqui vacilei e bom jogo. Já não vamos ter nada que fazer contra estes dois gajos que jogam demais. Vamos aqui tentar defender aqui esta arqueira, aqui com os escutitos, e ali está a dar muito dano naquela arqueira, ok. Conseguimos aqui defender mais ou menos, mas não foi assim uma cena muito boa. Também vou atacar aqui um Spirit Gill para o lançador, não dá-me assim muitos hits no Golem Gill.
e de boa. Ok, esta batalha aqui vai ser mesmo muito complicada de ganhar. Mesmo muito complicada. E já, de certeza, nós já não vamos ganhar. Eles têm um deck muito forte e tudo full. E depois nós ficamos muito em desvantagem de elixir. Ok, já vou aqui ciclar o deck para a Tesla. Ok, o Tornado está-nos a safar até. Já joga ali o meu Golem de Gelo. Salve aí, Cess. Não sei ler o teu nome. C7UP Clash TM, salve aí, mano. Queremos jogar aqui a Tesla. Ele já vem ali com outro golem, já não vai dar para segurar. Agora o gigante real ali. E ok, vou agora esperar aqui o Wilson para a X-Besta para conseguirmos ali atrair o golem. Vamos só aqui tentar segurar a partida, bora lá. X-Besta aqui. Tens o Tornado na mão. Puxa tudo com o Tornado. Tornado. Puxa tudo com o Tornado. Estou-te a falar sério. Ok. Eles ganharam aqui, mas de boa. Vão aí compartilhando a live para chegar aqui mais gente à nossa live stream. Vá, compartilhem aí. Já temos aí 20 likes, o que é muito bom. E há 8 pessoas a ver, muito bom mesmo. Obrigado aí pelo vosso apoio. E está aqui muita gente no clã. Agora vou aqui mudar de deck. Vou aqui copiar para o deck 2 um deck aqui da TV Royal. Vou aqui copiar o deck de... Eu aqui apareci na TV Royal, como vocês estão a ver. Foi top. Vou aqui copiar o deck do Tali, de Nova Itália. E vamos copiar aqui para o 1. Ok, boa. Já vou aqui soltar a amistade e vamos lá ver o que é que vai entrar. Opa, outra vez o Invicto, mano. Também tens de deixar outras pessoas jogarem. Não é só tu. Ok, já vamos aqui tacar o nosso Golem Gel cá atrás. Com uma cobertura do executor. E vamos lá ver o que é que ele faz. Temos aí 8 pessoas a ver a batalha. Vou jogar aqui o nosso Mega Serf. E vou puxar o balão para aqui com o Tornado. Se não tomamos nenhum dano nenhum. Muito bem defendido. E já vou agora ali com o nosso cemitério. E dessa maneira vamos lhe dar muito dano na torre. Eu jogo ali um Golem de Gelo. Não vai ser assim o suficiente para parares aí o nosso combo. Ok, aquele já por acaso foi mesmo muito bem jogado. Aquele setor já não nos vai dar dano nenhum, portanto é tranquilo. Este invicto a seguir, se aceitar mais, vou-lhe banir do clã. Porque também há outras pessoas que têm que jogar, não é só o invicto. Ok, vamos jogar aqui os guardas para não tomar dano. E boa. Já vou aqui jogar a lápide para... soltarem uns putinhos para irritar aí o nosso amigo. Eu só jogo aqui o balão e se for necessário jogo aqui o Tornado. Eu vou jogar o Tornado para não tomar dano da bomba, porque a bomba dá sempre muito dano. Puxei para o pé da lápide, assim a lápide morre e solta aí uns putinhos que eu vou aproveitar para o nosso cemitério. Assim vão ficar ali uns putinhos vivos enquanto a torre estava focada nestes. E boa, ok. Eu jogo agora ali um Tornado bem jogado. Eu não vou jogar o veneno que só ia ser desperdiçar ele ir à toa. Vamos agora jogar aqui o nosso executor e ele tacou ali o Spirit Shield e já trai ali o Spirit Shield tudo para o meio e bem defendido agora. Ok, ele já jogou ali um executor, portanto eu já vou jogar aqui um Poison. E por acaso aquele Golem de Gelo foi ali muito bem jogado. Eu já vou aqui jogar o nosso Mega Servo. Ele já veio ali com tudo. Eu já venho aqui, puxo para aqui e jogo aqui o nosso executor. Agora o Rio Balão vai nos dar um hit, né? Ui, grande Tornado. Mesmo grande Tornado. Mas não vai ser o suficiente para parar ali. Para parar ali o balão dele. Agora já está ali o cemitério e um poisonzinho.
Já vou agora aqui com os guardas para dar ali uma cobertura para o nosso executor. Eu jogo aqui um tornado para se ele jogar alguma coisa. Ok, ele não jogou nada. Oh. Muito bem-vindo, já vamos aqui jogar a lápide para se ele jogar o balão. E agora vou-lhe tirar dano no cemitério e no poison. Agora não estou aí a ver os comentários, vou já voltar para lá. Ok, já estou aí a ver os comentários. Opa, ele agora veio aqui com um combo pesado. Só preciso aqui do tornado. Agora aqui puxar o balão para aqui. E perfeito. Já vou aqui jogar o nosso cemitério e o nosso veneno quando vier o elixir. Eu já jogo ali o veneno e se calhar assim desta forma conseguimos levar aí a torre dele. Ok, não, ainda não vai ser desta, mas olhem ali o executor a dar ali um dano. Olha ali o executor. Olha o executor. Ok, tens aí o coiso. Já vou puxar para aqui tudo. Ai, errei o mineiro. Mas de boa. Ok, errei ali o mineiro, mas de boa. Já vou aqui jogar o nosso cemitério com o veneno. E o nosso poison. Ok, ele está a defender muito bem. Ok, agora acho que já não vamos conseguir. Ok, vamos jogar aqui o tornado para puxar o balão. Ok, a torre dele está com muita pouca vida. Anda cá. Já não vai dar tempo, ele vai-nos ganhar. E já ganhou. Ah, não deu tempo. Conseguimos aqui ganhar. E ele jogou mesmo muito bem. A torre dele ali também teve muita sorte. Mas já. Vou entrando no clã, está aí até que tem uma vaga. Eu vou até abri-lo aqui para eu não ter que aceitar ninguém. Já podem aí entrar. Vão entrando no clã de novo. Ok, a live aqui já voltou de novo. Caiu de novo, não sei porque a aplicação que eu estou a usar está com muitos problemas. Mas pronto, agora a qualidade aí está má. Mas já vai voltar de novo. Ok, já voltei a live. Vou ir compartilhando de novo que agora ficou só uma pessoa a ver a live. Portanto, já vou aqui compartilhar. Ok, a live já voltou, já voltaram aí, as pessoas estavam a ver, vão aí compartilhando aí a live de novo. Deixem o vosso mega likezão. Já vou aqui expulsar o Samuel porque ele não está aqui a fazer nada. Podes entrar, play, tá? Ok, tem uma vaga, entra. Entra rápido, está aberto e há muita gente a entrar ao mesmo tempo. E aí, Giren, salve aí para ti, amigo. O da Pro entrou, bem-vindo ao clã da Pro. Hoje aqui passem na live. Divulguem a live para chegarmos outra vez de novo às 8 pessoas que era com o que estávamos. A live já voltou. Estamos aqui com 527 inscritos, a sério, obrigado a quem está aí a inscrever, rumo aos 600 inscritos, que eu aos 1000 inscritos, que ainda falta um bocado, eu vou sortear um gift card, portanto, compartilhe o canal para chegarmos rápido aos 1000 inscritos. Ok, vá, vamos aí jogar mais uma amistosa, estou aqui 20 pessoas online no clã. Está travado, Giren? Já vejo o que é que se passa. Espera aí. Agora acho que já está bom. Eu já meti a música. Já está aí a música a correr. Ok,
Ok. Vamos agora aqui mais uma batalha e vou aqui agora levar deck de lava round de novo. Que eu gostei do deck de lava round. Dom Rei, tenha calma, mano. Ok, já está bom. Tiago Castilho, já tiro algumas pessoas do clã. Espera um bocadinho. Quer aumentar um bocadinho o som da música. Eu sei que queres entrar, muita gente quer entrar. Não é só tu que queres entrar. Já eu removo, não te preocupes. Já vou jogar aqui o nosso mega serve. Agora aqui o nosso Lava Hound, para dar ali a cobertura para o Mega Ser. E vou jogar aqui uma bola de fogo em cima de tudo. Ele jogou ali um dragão infernal, mas de boa. Já vou jogar aqui um zapzinho. Bom zap. Boa. A live está sempre a cair. Já voltou aí a live, está sempre aqui, é a terceira vez que hoje cai. A minha neta é que está muito fraca. A neta, agora a qualidade está horrível, já fica a qualidade boa. Ok, já voltou a qualidade. Agora vou meter a música de novo, espero que não aconteça nada de mal. Ok. Vou só aqui baixar um bocadinho o som da música. Ok. Agora foi o meu PC que travou. Fogo. Ok, já vamos aqui pedir mais uma amistosa. Vamos lá aqui de novo pedir aqui uma amistosa. Espero que a live não caia de novo, porque já estou farto que a live caia. E há. Pedro Santos, diz aí se o som da live está boa e a música também está boa. Diz aí, Pedro, se a live está boa. Porque eu já jogou ali um príncipe, eu agora estou aqui a resolver aqui umas coisas para a live tentar não cair mais vezes. Portanto, eu se calhar vou perder aqui uma torre, agora não estou a prestar muita atenção ao jogo. Ok, consegui ali segurar o combo dele, que agora estou aqui a fazer umas coisinhas. Já está, ok. Já fiz aqui o que eu precisava e ok, já vou jogar aqui o nosso mega serve, que uma bola de fogo e um zap. E não vamos jogar mais nada. Ok, boa. Aqui aumentar um bocadinho o som. Ok, o som está perfeito, obrigado aí Pedro. Portanto, GG. Eu já venho aqui com tudo, já jogo agora aqui os nossos guardas com os meus servinhos aqui para defendermos aqui o combo dele. Ele vai nos dar um daninho ali com o príncipe das trevas, mas de boa. Oh, deu-nos ali o daninho, como eu disse. Ah, o clã vai pegar top BR, pá, se calhar sim. Já vou clicar em alguns gajos para conseguirmos tentar pegar aí top BR. Já joga aqui o nosso Lava Hound. Agora aqui o nosso Mega Serve. E ele já vem ali com o Príncipe. Portanto eu vou jogar aqui a nossa Lápide. Vem ali com o Príncipe e Bruxa. Que eu já vou tacar a bola de fogo na Bruxa quando tiver aí o Elixir. Vou aí divulgando a live, porque a live, como já caiu muitas vezes, as pessoas vão aí saindo. Ui, grande bola de fogo. É, mais ou menos. Agora joga aqui um choque e pá. Boa. Conseguimos ali dar muito dano na torre, o que é mesmo muito bom. Já jogo aqui agora os meus servos, não vamos aqui, só ir isto é desnecessário. E já venho aqui com o meu balão e com os meus guardas. Oi, pessoas a ver, obrigado aí a quem compartilhou a live, porque já voltou aí toda a gente. Agora não vou jogar nada ali. Sim, eu sou português. Já jogo aqui a nossa lápide. E agora só temos de segurar aqui a partida para conseguirmos aqui ganhar do Gabriel. Já deu ali um zap e uma bola de fogo. Aqui uns guardas. Opa! Bem jogado. Vou jogar aqui o balão para depois a bomba explodir. Ok, vamos aqui perder a torre. Mas já.
já vou levar ali a outra torre com o meu combo de Lava Hound. Só que aquela bruxa está-me a dar muitos problemas, mesmo muitos problemas. Já vou jogar. Ah, por isso o Circassi. Não. Já aqui um choque. Agora aqui isto. Ai, já vamos perder a torre. Ok, perdi aqui de novo, o deck dele era um pouco counter, mas já vou fazer uma batalha online. Vão aí compartilhando a live para ver mais pessoas, que agora só vou aceitar outra batalha quando a live bater de novo 8 pessoas. Vão ir compartilhando para conseguirmos aí subir mais. Vou deixar aí o link da live se quiserem ir compartilhar. Está aí o link, é só copiarem e podem compartilhar. Está aí o link e tudo. Faço a papinha toda e tudo. Compartilhem os vossos grupos do WhatsApp em tudo. Só aqui meter. Passa mais a tal para boa. Ok, então muita gente a pedir batalha, mas já vou, calma. Ok, daqui no BR, já sei que és o rei André. Bem-vindo, XX, Vitor XX. Vamos lá. Fica aqui uma pessoa do clã, quem quiser entrar, entre rápido. Está aqui tudo o que precisam para entrar no clã. Bora, entrem aí no clã, quem ainda não entrou. Eu sei que és o rei André daqui, já percebi. 48, tem duas vagas, portanto, entrem, quem ainda não entrou. Quem quiser vir aí batalhar comigo. Ok, estamos aí com 528 inscritos também, muito obrigado. Bora, falta só mais duas pessoas. Mais uma pessoa para poder aí soltar mais uma amistosa. Vá, só falta aí uma pessoa para começarmos aí mais uma amistosa, portanto... Ok, já temos aí a oitava pessoa, portanto, já vamos aqui soltar mais uma amistosa. E quem aceitou, invite, mano, eu vou-te dar bando do clã. Mano, pá, é a quinta vez que eu jogo contigo, a seguir eu vou-te dar bando do clã, desculpa, mano. Eu já disse para tu parares de aceitar e para deixares mais gente aceitar, mano. Se não dá para jogar, mano, já vamos aqui jogar a bola de fogo. Eu jogo agora aqui um choque. Ok, deixem-nos aí a ver. Obrigado aí a quem chegou e sejam muito bem-vindos aí à live. Deixem já o vosso likezão e também compartilhem aí a live stream. Eu tenho ali uma princesa que eu vou jogar agora aqui o nosso mega servo. E agora vou aqui chamar os príncipes de lado. Ok, ele vai vir com um combo muito forte. Que eu vou perder aqui a torre, mas de boa. Ok, vamos também ali levar ali a torre dele. Eu até vou atacar aqui uma bola de fogo para dar também ali um dano na torre do rei. Pack it. Agora aqui um choque. Ok, não vamos a torre dele, mas foi mesmo quase, portanto, de boa. Agora temos que focar-nos ali a fazer o nosso ataque para levar ali a torre da direita e defender muito bem, porque o deck dele é simplesmente muito forte. Ok, vou jogar aqui a lápide. Com o nosso Lava Hound. Ok, eu jogo ali o príncipe e vou jogar aqui o nosso Lava Hound. E depois já vamos ali combar com o balão atrás. O que em princípio vai dar muito dano. Ele já vem aqui com isto, já joga aqui isto. Ele foi esperto ali a forçar-me a gastar muitas tropas. Mas eu afinal não vou jogar o balão atrás do Lava Hound, mas sim aqui para levar já aquela torre e dar já como garantido. E vou jogar ali um mega servo. É preciso mal posicionada, porque ficou ali no Lava Hound e também tornado mal jogado. Esta bola de fogo foi desnecessária, mas já.
Já vamos aqui levar a torre. Bom jogo. Ele já não vai conseguir segurar. Já joga ali o zap. Já vem aqui o Gocheiras. Já vai ser muito complicado ele segurar. Sim, João, eu vou tirar ele do clã. E se quiser, se ele quiser satisfações para saber porque é que eu tiro do clã, ele que volta aqui à live. Já lhe tinha avisado uma vez e ele voltou a fazer o mesmo. Ok, ainda não vamos ali a torre, mas o balão agora vai jogar. Ai, não vai nada, mano. Tornado chato. Vamos aí que estão ali a levar com a bola de fogo. Ok, o balão acho que ali leva a bomba. Ai, 19 de vida. Sério. Já não chega a bola de fogo, já não chega a tempo. Ok, ganhámos aqui a partida. 12 pessoas a ver a live, muito bom. Como estão aí 12 pessoas, eu vou fazer 1-2 versus 2. O clã já está aqui cheio, agora vou clicar aqui o gajo, onde é que ele está? Vamos aqui expulsar o invicto. Já dei ali kick nele. E agora temos uma vaga aí para entrar no clã. Daqui em BR eu já te promovi. Ah, este aqui, vou-te só promover para a ancião. Digam se agora querem que eu vá aqui no desafio ou se querem que eu vá 1-2 versus 2 no desafio. Digam aí nos comentários. Ok, já tenho aqui 2 vagas, vou aceitar aqui quem pediu primeiro, como é óbvio. E a outra ali, o clã está cheio. Fica de boa aí, Pedro. Pedro, diz aí porque é que eu expulsei o Biel Clash, porque eu no início da live já tinha dito o motivo. Diz aí, Pedro, se faz favor a ele, que eu agora não posso escrever. Tiago, eu sei que és o João, lembro-me de ti, mano. Já vou aqui aceitar o It's Crazy, que também tinha pedido para entrar. E vamos aqui abrir este baú grátis, o que não vai vir nada. O Matheus perguntou assim, não, eu não jogo em todas as contas, eu só jogo nestas contas. Nas outras contas são outras pessoas que jogam, como o Rei da Zoeira, a Gabriel Vinícius, Pedro TM, sim. Digam aí se querem que eu faça o desafio ou se querem que eu faça aqui 1-2 versus 2 com vocês. Digam aí. Ok, deixa-me aqui. Eu estou a dizer para ir para a live. Estamos com quase 1 hora de live. Estamos com 43 minutos aqui de transmissão. O que é top. Vamos aqui aumentar o som. E boa. Nada aí, Mateus. Ok, tenho aqui alguém a pedir-me. O Fernando. Agora não posso aceitar. Digam aí ao Júnior qual é que é o meu canal de YouTube que eu estou agora em live. Oh louco, o rei está aqui. E aí, rei? Já aceitei aqui o Caibo Urbo, o Shiro também já foi aí aceitado. Ok, agora vou soltar aqui. Desafio de quem, rei? Não... Ai, desculpem. O desafio de quem, rei? Diz aí se 7 não sei das quantas. Quem é aqui que o líder comentou aí expulsando pessoas e aceitando aí para outras pessoas virem aí? Patrick, me promove, sou doido. Não vou promover mais gente, só quem é aí moderador. Ok, agora vou pedir aqui um dos. Vamos aqui fazer uma 2 versus 2 entre todo o clã. Entre todo o clã para ser mesmo top. Ok, já aqui, vamos aqui começar. Olá, Goods Clash.
Agora estou aqui batalhando, já passo a tag do clã. Já jogo aqui o nosso Lava Hound. Eu já jogo ali o seu fantasma real. Já vou chamar tudo aqui para o lado com os nossos guardas. E já jogo aqui um zap no barril. Grande barril de bárbaros. Mesmo grande barril de bárbaros. Já vem o nosso Mega Cérebro. Já fui ali com o balão de esqueletos. Vão compartilhando a live para chegarmos aí aos 30 likes. O objetivo desta live é 30 likes. Portanto, compartilhem a live para eu conseguir atingir aí essa meta top. Ok, eles defenderam muito bem o nosso combo. Eles ganham os eletrodores e já vou jogar aqui a lápide. Foi mal posicionada, mas GG. Agora vou jogar aqui os servos. Ok, eles vão vir com tudo agora. Que deck esquisito que o Eduardo está a usar. Eu já vou jogar aqui um zap. Aqui um mega servo. Bom barril de barbers. Ok. Boa, defendemos bem. Já jogo aqui outra lápia. Boa. Ok. Epá, defendemos bem. Defendemos mesmo razoavelmente bem. Já vou jogar aqui a bola de fogo. Ainda não sei se vou jogar um versus um. Ainda estou na dúvida se vou jogar. Se a live bater aí 30 likes, eu vou jogar um versus um. O rei disse aí, usa outro deck. Ok, já daqui a bocado uso. Ok. Eu vou jogar ali o zap. Ok, o deck dele eles vão ganhar, porque o deck dele, para além de ser count, é muito complicado segurar o combo deles. Ok, o fantasma real ali vai-nos matar a torre. Eu já vou aqui desistir. Ok, a live já está com 28 likes. Se chegarmos aos 30 likes, eu vou fazer uma partida online. Portanto, já sabem, compartilhem aí. Gabriel, eles estão aí expulsando gente e para entrar mais gente. Portanto, tenta aí voltar a entrar, que se calhar eles te aceitam. E grande clone. Ui, agora não vou segurar isso não. Ah, seguraram sim. Meu Deus, aquele tornado foi mesmo muito bom. Já vou jogar aqui uma bola de fogo, a ver se, vai dar. Deu. Eles até mandaram o filho a pensar que tinham ganho, mas nós aqui a conseguir. E vamos agora tentar aqui dar a reviravolta. Ok. Isso, fantasma real. Vou jogar guardas. Falta só um like para os 30. Ok, já vamos aqui com tudo para as 3 coroas. Tens aí o clone na mão. Joga agora o teu clone e ser feliz. Joga o clone. Ah, está ali a princesa, portanto. Ok. Já joga ali a bola de fogo na princesa. Opa. Agora vai ser complicado segurar. Ok, anda para cá, gigante. Ok, conseguimos aqui segurar. Eu jogo aqui o mineiro um bocadinho torto. E vamos aqui ver se pois. Lava Hound, adiantado. Promove meu amigo pareado. O que é o pareado, rei? Ai, não. Okay, ganharam ali, mas de boa. Quase demos a reviravolta. É o Shir, queres que eu promova? É o Shir, rei. Ele já está promovido. Salve Pedro CR News. Falta um like pós 30. Vamos lá ver se conseguimos chegar ao 30 para uma amistosa. Amistosa nada, uma batalha online.
Quem quiser entrar no clã, tá aí a tag e tudo. Bora lá. Deixa só aqui. Ok, tá aí tudo. Quem quiser entrar no clã, vai entrando. Falta só um like, vamos. Vão ir dizendo para os vossos amigos, deixarem só mais um like para eu ir aqui uma batalha aqui no online. Vamos aqui baixar os troféus para 1000 troféus. Aquilo é muito. Bora lá, só falta um like, eu até vou dizer aqui. There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Bem-vindo aí, Pep Gamers. Falta só um like, vamos lá, vocês conseguem. Mateus, yeah, eu sei que o jogo está aí na TV Royal, portanto, yeah, foi um bom jogo. Não tenho face, Reginaldo Teixeira. Por acaso agora estou com curiosidade de ver se aí o clã já está top brasileiro. Deixa eu ver aqui os clãs local, se está top brasileiro. Ok, não está top brasileiro, mas até que está perto. Vamos lá, falta só um like aí para os 30 para eu poder ir uma batalha online. Ok, já tenho 32 likes, portanto vamos aqui fazer uma batalha online. Ok, já tenho 32 likes, eu agora vou aqui uma batalha online com este deck aqui. Vamos lá. Já vou aí a batalha online, portanto esperem um bocadinho que estou aqui a fazer umas coisitas. Salve aí, Guilherme Silva! Oi, Goods! Vou deixar aí a mostrar o perfil da conta. Ok, vamos agora aqui começar a batalha online, já vos deixei muito tempo à espera. Ainda bem que não saíram aí da live, portanto, vamos lá. Sim, eu tenho a lista de amigos cheia, como o Pedro Santos aí disse. Já vamos aqui começar e... Becky. Vamos lá aqui, tenho de concentrar para ganharmos aqui a batalha, o que vai ser uma batalha muito top. Valeu aí, Pedro. We'll be right back.
Ok, agora não vou responder a mais nenhum comentário para me concentrar aqui na batalha. Portanto, esperem um bocadinho. Já vou aqui com o mineiro e ele jogou aqui um corredor. Ok, o meu mineiro ali está a dar dano. Ok, ele jogou um troco. Aparentemente o deck dele é capaz de ser de Oxcycle, que é um deck muito chato. Já vou aqui jogar o nosso Golem Gel. Ok, afinal não é o deck que eu estava a pensar. Vou atacar dois Goblins para a esquerda e um para a direita, porque ele também trocou dois guardas para a esquerda e um para a direita. Eu acho que o deck dele vai ter executor. Eu acho. Ok. Já vamos aqui e agora aqui com o mineiro. Ele é capaz de jogar o Poison, isso. E agora vamos ali dar muito hit na torre. Muito dano mesmo. Espero que ele não jogue o Tornado. Ok, ele vai jogar. Não. Ok, não ativámos ali a torre do rei. O que foi muito bom. Ok, vamos lá. Já vamos aqui jogar o nosso Golem Gel agora para o lado direito. E agora, de novo, os Goblins Lanceiros na mesma posição. E o nosso Morteiro para o ataque. Ele atacou ali os guardas. Ele atacou agora aqui o Executor. Vamos aqui jogar ele para ficar no Golem Gel. E agora aqui a nossa Horda de Seres. Bem defendido aquele Executor. E agora já vem aqui com o Mineiro aqui deste lado, que assim ele não consegue ativar a Torre do Rei. Ok, boa. Vamos agora dar ali muito... Ai, estes Goblins Lanceiros foram mesmo muito maus. Mas de boa. Só temos agora que conseguir levar aquela torre, já está com 1400 de vida. Já vou aqui com o Golem Gel agora, ó. Ah, boa. E agora já vou aqui jogar o nosso tronco para tirar mais vida ao Executor. E ali os Goblins Lanceiros para finalizar ali o Executor. Ok. Ele jogou aqui isto. Não, eu não vou defender aqueles guardas, que eu acho que não é necessário. E agora, homem, eu vou defender porque eu não quero tomar dano nesta torre. Já vou agora ali jogar um tronco para darmos ainda mais dano na torre. E assim eu também acertei nos guardas. Agora vamos aqui jogar. Ele jogou ali o corredor com o tronco. Errou ali o seu predict. E assim vamos conseguir dar muito dano. Já vou aqui agora com o mineiro e coisa que ele gastou ali o tronco. E o nosso tronco. Ok, ele agora puxou ali tudo muito bem. Eu vou ter que levar a torre no mineiro. E vamos lá aqui concentrar-nos para levar ali a sua torre. Ok, já vou aqui jogar isto. Assim vou levar para aqui. E jogo aqui uma horda de servos. E aqui o meu mineiro com ali um tronco. E agora aqui um zap. Ok, está quase. Vamos lá aqui com calma. Parem de mandar mensagens porque isso atrapalha, porque me aparece aqui em cima. Quando acabar a batalha depois já respondo a tudo. Já vou aqui com isto. Ok, deu ali. Vai. Zap. Ok, agora é só mais um tronco e um zap. Ok. Anda para cá. Ah, não vai puxar. Fogo. Vamos lá. Ganhámos, boa, grande jogo, foi mesmo um grande jogo e já, conseguimos aqui ganhar, mas que jogão, o meu coração está muito acelerado. Estamos aqui 44 do mundo e continuamos aí na posição 3 do Brasil, ok, mas grande jogo. Ok, vamos aqui ver os comentários que eu não vi para agora responder aí. Ok, não perguntaram assim nada de especial, portanto, valeu aí. Porque quem está a dizer que eu joguei muito bem, entra aí no clã para quem quiser vir aqui jogar contra mim. Precisamos só ver quanta bateria é. Boa. Valeu aí, Dark. Gonçalo Pérez, boas, lembras-te de mim? Era aquele rapaz que estava em chamada com a tua mana. Sim, lembra-me, Gonçalo Pérez, eu sei quem tu és. Bem-vindo aí à live stream.
estou aqui, 44 do mundo. Meu Ming, que X, o nome dele é feio. Vou aqui pedir uma amistosa, salve aí Dark. Salve aí Rob Thunder Clash. Grande live, jogas muito bem Clash Royale, parabéns miúdo. Obrigado aí Gonçalo, tamo junto. A live já está aí com uma hora e algum tempinho, o que é muito bom. Agora eu vou soltar aqui um 2 vs 2 aqui no clã para jogarmos. Quem entrou aqui foi o Pariado 2121, acho que é esse o teu amigo, rei. E o Pekka com mais o Anthony e o Tu. Vamos aqui jogar o nosso Spirit Gel. Aqui o nosso Golem Gel agora. Nosso Golem dos Electradores, muito bom. Quem está aqui jogando é o Diate Gamer Nicolas Clash 21. Eu já estou com ali aquela construção e já jogo aqui uma bola de fogo para dar ali um daninho naquela construção para nos chatear menos. Já jogo aqui os cultinhos para chamar a atenção com um espírito de gelo para congelar ali as tropas todas. Agora jogo aqui um golem de gelo para dar aqui o nosso, uma cobertura. Eu jogo ali um gigantão, já jogo aqui a minha Tesla. Ui, máquina voadora muito boa. Agora vou jogar aqui um tronco, ok, jogámos aqui os dois o tronco, mas boa. Não sei quem é que é esse Toddy aí, mas Pedro, se isso for aí, podes removê-lo aí da live. Ok, conseguimos aqui defender muito bem o combo dele. E já vou jogar ali o tronco. E os goblins lanceiros, eles ganham poison, bem jogado. Pedro, remove aí esse Toddy da live, se faz favor. Obrigado, Pedro. Não quero haters aqui a chatearem a nossa live, está a ser top. Ok, não sei eu perceber porque é que o Pariado está aí a jogar o Minerva na cabana de bárbaras, mas já, não está assim a ser uma má jogada, mas também não está assim a ser aquela jogada overpower, mas boa. Ok, já vou agora jogar ali uma bola de fogo. Joga a Pekka, isso, joga a Pekka, vá, vá, mano, joga a Pekka, logo, joga a Pekka, isso. Já vou aqui dar aqui o espírito de gelo. Aqui vou afastar tudo. A Pekka é muito boa. Ai! E levaram-nos a torre. Prontos, de boa. Salve, salve, cheguei na live. Bem-vindo aí, Baker CR. Salve aí para ti, amigo. Sim, Nicolas, eu sou português como o Pedro está aí a responder. Vamos aqui sair. Agora vamos aqui ver com quantos inscritos é que eu estou. Oh, 533 inscritos, estamos aí a subir muito bem. Chegámos aos 500 inscritos, já estamos quase com 600. Vamos lá, agora não vou aceitar nenhuma. Vamos aqui remover alguém do clã. Vamos tentar chegar com o clã top BR. Ok, aqui a colida. Não vou remover ninguém porque tenho medo que seja alguém que esteja aí a assistir a live e depois para lá. Ok, a live voltou de novo, caiu outra vez de novo porque a minha neta aí está muito má. Peço aí desculpa. Eu hoje estou com muitos problemas técnicos porque a net também está um bocadinho má. Já, compartilhei a live de novo, muita gente saiu. Pois é, eu podia criar um torneio para a live. Espera aí, já vejo que criou o torneio. Vou só aqui perguntar a uma pessoa se posso criar um torneio.
Já vejo aí se cria o torneio, esperem aí galera. Enquanto isso, vou estar aqui a assistir a um replay, ao replay aqui meu que foi para a TV Royal. E vou perguntar aqui se posso criar aí um torneio para vocês jogarem. O que é que me dizem? Mas que é top. Sendo só aqui perguntar se posso. Ok, já perguntei aqui se posso fazer o torneio. Em princípio, a pessoa que é o dono da conta vai deixar. E ok, já vou voltar a ver os comentários. Vou te dizer aí. Ok, já te digo, espera aí. Salve aí, Pedro, salve. Salve, Pedro. Diz, Gabriel. Não spamos o chat. Sim, meu nome é Diogo, como C7 at Up Clash Tam disse aí. Em princípio, ele deixa-me criar o torneio. Deixa-me aqui perguntar para uma pessoa mais. Ok, se me deixarem fazer o torneio, eu já crio o torneio. Estou só aqui à espera da resposta, portanto fiquei de boa. Salve aí, Pedro Faria. Porquê tantas coisas com os nomes iguais? É um clã de amigos. Não, Mateus. Essas contas todas são todas de um cara que se chama Mário Gabriel. Não vês que te mando? Valeu aí, Gabriel Clash. Era Nicolas, mas agora sou eu que estou a jogar nesta conta. Ok, deixa eu ver se já aqui respondeu. Ok, ainda não respondeu aqui, mas já crio. Como vocês estão a ver, está aí a ser o nosso replay que foi para a TV Royal, que foi uma batalha top. Como você faz live? Gabriel Teixe, a live como estás a ver assim, não é nada de especial, a tela do lado está preto, mas tem a tela do jogo. Eu em breve vou começar a meter imagens de um Clash Royale, mas entretanto ainda não consigo fazer. Instala o aplicativo Omedcard, que assim consegues fazer a live de boa, só que sem fundo. Eu em breve vou arranjar um aplicativo que me meta fundo Clash Royale para a live, não ficar assim só preto lá e depois assim. Ok, ainda não me responderam aqui, 536 inscritos. E continuando a compartilhar. Ok, a live caiu de novo, mas já voltou. Gabriel, perguntaste assim. Deixa-me aqui, estou a mostrar aqui replays a dar enquanto eu respondi às vossas perguntas. A live já voltou, só que saiu muita gente. Ok, já voltou aí as pessoas. Vou responder agora às vossas perguntas enquanto eu ia passar replays. Desculpem lá a live ter caído de novo, mas a live está com a net muito má e assim a live vai cair mais algumas vezes, em princípio vai cair mais uma ou outra. Mas também já a live vai terminar. Eu termino agora, vai terminar daqui a bocado se eu não puder fazer o torneio. Mas numa próxima live eu vou fazer um torneio para aí para vocês que estão aí a assistir a live. Portanto, não se preocupem. O Gabriel perguntou assim, como você faz live pelo YouTube? Eu tenho Omedcard aí, eu vou lá e clico em transmitir ao vivo, mas aí pede o meu e-mail. Tens que meter o teu e-mail para ele conseguir aceder à tua conta do YouTube, para depois transmitir aí para o YouTube. Como faço para batalhar? Jazinho do Peixe, como assim como faço para batalhar? Pedro Game, como faz para chegar na Mestre 3 sem gemas? Luísa, vai a perguntar como essa pergunta, porque eu da minha conta de 8 cheguei na Liga Mestre 3, já gemei uma vez ou outra, mas não foi assim uma coisa, oh meu Deus. Mas, é só tu ser estratégia e jogares bem que chegas lá fácil.
Pedro, diz aí se o som e se a música estão bons e vocês me conseguem ouvir bem. Vocês conseguem me ouvir aí, Pedro? Está bom o som? Ok, a live voltou agora. A live está aqui muitas vezes porque, como eu já vos disse, a minha net está uma bosta. Mas ok. Ok, vou meter 4 mil para entrar, como o Rei disse aí. Já meti aí, Rei. Oh, Rei, vai lá no WhatsApp, faz favor. Rei, vai lá no WhatsApp. Vamos aí rezar para que a live não caia mais, porque a live está a cair muitas vezes, porque a minha net está horrível, portanto eu vou tentar com que não caia mais, sério. Flakes Power, tem sim canal no YouTube. Ok, está aí a tag do clã C7 and Up Clash. Está aí a tag, está aí, é só veres e entrares. Edu, vai lá no WhatsApp e falamos lá sobre isso. Primeiro tens que falar comigo no WhatsApp. Vai lá no WhatsApp e pede isso, faz favor. Posso fazer o torneio, Rei? Diz aí se posso fazer o torneio, se faz favor. Não, Rei, pá, aí é a sétima vez que a live cai. Mas espero que não caia mais. Mas já, diz aí se eu posso fazer o torneio. Salve Gabriel Clash! Vou aqui meter. Eu não vou meter replay porque todas as vezes que eu meti replay a live caiu. Portanto vou só mesmo aqui deixar com a tag do clã. Eu preciso de jogar bem no morteio para subir troféus na minha conta secundária. Fazem-me isso na jogada de morteio, por favor. Faço sim, Pedro Faria. Dizem nos comentários dos meus vídeos para eu fazer um vídeo desse, porque eu não me esquecer, se faz favor. Vamos aqui ver a batalha do Boot. Ele está aqui a jogar o desafio, portanto não vamos ver não. Mano, tenho-te como amigo, não. Sabia que quem puxava é PT. Boas, bro. Boas, Lord Kyler PT. Vamos lá, já devo criar o torneio porque em princípio vão-me deixar. Só que esta pessoa aqui não me responde, o Rei não está aqui a responder. Agora não posso, serve. Vamos aqui assistir alguma batalha enquanto estamos aqui à espera da resposta do Lucas Serra, se calhar. Vamos aqui assistir a batalha dele, que está aí a jogar contra o Woods Bear. Salve aí! Vitor Braga, bem-vindo à live stream e compartilhar a live com os teus amigos. Boba Almeida, não, porque eu perguntei para o Mário se eu podia gravar com a conta dele e ele deixou-me. Bem, eu vou criar o torneio agora. Vamos aqui criar o torneio e go.
Vamos lá aqui criar o torneio. Aqui e aqui. Ai, não é aqui, vamos aqui. Vamos aqui criar apenas 100 gemas e. Yeah. A música está muito alta. Ok, vou aqui baixar. Esperem aí. Ok, vou aqui baixar. Ok, vou aqui baixar um bocado. Diz lá se a música está melhor agora. Gabriel Frost, sim, eu sou teu amigo, eu sou amigo de todo o mundo. Já está melhor a música, Bob Almeida. Ok, nome do torneio. Vamos meter aqui live stream The 8 Gamer. Passe. Vamos aqui meter. Passe está. Password is my YouTube channel. Password is my YouTube channel. A password no canal do YouTube. Ok, eu parei a live. Parei a live para vocês não verem a password. E agora vamos aqui criar o torneio. E depois eu solto aí a password. Vamos aqui criar. E agora vou dizer aí nos comentários a password aí do torneio, ok? Ok, já está aí a passe. Os caras aí do clã já podem ir entrando no torneio. Entrem já no torneio. A passe é Diogo. Diogo. E vamos aqui spanar a passe. Já podem ir entrando no torneio que eu criei aí para todo mundo poder jogar. Agora, como eu criei o torneio, o que eu vos peço é que vamos tentar aí bater os 50 likes nesta live. Eu sei que vai ser muito complicado, mas vamos lá aí tentar bater os 50 likes. Vão aí entrando e já. Yeah. Google Almeida, não é assim do nada que tu consegues falar assim com o Google Guilherme. Primeiro tens de estar muito tempo lá no clã dele e depois tens que te, tipo, como é que eu ia dizer? De mostrar. Meio que, não sei, tipo, como é que eu ia dizer esta palavra? Se é português, Google Almeida. Ok. Opa, caiu. Continuem a entrar no torneio. A qualidade está a ficar. Ok, a live já voltou aí, eu acho. Ok, a live já voltou aí. Portanto, boa. Porque a live está aqui muitas vezes porque a minha net está mesmo uma bosta. Eu já batalhei ao vivo, Bob Almeida. Já está aqui a batalha. Foi há 27 minutos atrás que eu batalhei. Agora não vou mais. Vamos lá, entrem aí no torneio para depois eu começar o torneio. Vão entrando. Compartilhem também a passo do torneio.
Vamos lá, enquanto o torneio não enche, vou-vos mostrar aqui um replay da TV Royale, que vai ser aqui o que eu apareci, que eu já vos mostrei há bocado, mas vou mostrar aqui de novo. Vamos lá, já está aí a correr, vou meter aqui no 2 rápido. Sério, rei? Espero que a live não caia mais uma vez, espero que a minha net já esteja boa, porque o meu quarto net não é nada de especial. Pedro Faria perguntou assim: você joga de lava round? Não, eu gosto mais de jogar de morteiro, mas também sei jogar muito bem de três mosqueteiras. Isso aí, rei. Tens razão. Vamos aqui compartilhar a live de novo para mais gente vir aqui. Compartilhem, vamos chegar aos 600. Por acaso vamos ver com quantos subs é que estamos. Estamos com 539 subscritores. Nesta live já ganhamos para uns 20 subs, o que é muito bom. Diego, tens como abaixar mais um pouco a música? Tenho sim, amigo. Vamos aqui abaixar um bocado. Está bom agora? Agora está bom ou não? Já abaixei a música e disse agora está melhor ou não. Não divulguem a senha, só quem divulga a senha sou eu, se faz favor. Vamos ver aqui, veja quantas pessoas é que estão no torneio. Ok, 17. Continuem a entrar no torneio. Não mudou nada, mudou sim porque eu baixei a música. Se calhar o teu telemóvel é que está igual. Já baixei mais um bocado, vê lá se agora já mudou. Vão ir divulgando a live para as pessoas irem entrando também no torneio. Enquanto isso, vou-vos mostrar aqui mais um replay. Contra o Samuel, vou-vos aqui mostrar este replay. Foi uma batalha épica. Você falou que ia fazer um vídeo ensinando a jogar morteiro. Faz um ensinando a jogar 3 mosqueteiros também. Ok, Pedro, em breve sairá esse vídeo. Não te preocupes. Quando o torneio chegar a 20 pessoas e esta live bater 45 likes, o torneio vai começar. Eu vou meter para começar. Compartilhem a live para batermos mais 2 likes, que é o que falta para liberar aí o torneio. Portanto, já. Ok. Acho que ainda vai demorar um bocado a chegar aos 45 likes, portanto eu vou já liberar aí o torneio. Já estamos aqui com 19 pessoas aqui no torneio, deixa eu ver quem é que está aqui no torneio. O Megastars, todos do Megastars, Otax, BR Team, depois é do meu clã, Son, Mordecai. Yeah. Falta só mais um like aí para começar a live final. Vamos lá, falta só um like. Falta só mais um like, vamos lá, só mais um like.
Vamos já ver se já temos aí com os likes necessários aí para lá. Ah, falta só um, mano. Vá, vamos lá. Ok, já chegamos aqui aos 45 likes. Vou agora liberar o torneio. Deixem-me só aqui dizer de novo a senha. As pessoas que não apanharam. Ok, já está aí a senha. Vamos agora começar aí. Vou agora começar aqui o torneio. Boa sorte a todos deste torneio. E começou o torneio. Boa sorte aí a todos que estão aí na batalha. No torneio, enganei. Vamos lá, eu também vou aqui batalhar no torneio. Portanto, já. Yeah. Ok, já apanhámos aqui o One Quiz. Eu já aqui jogou o Mago Elétrico e o Príncipe das Trevas. Eu já jogo aqui o meu Golem Jill e o meu Spirit Jill. E ok, ele segurou bem. Ah. Já demos aqui uma pequenina vacilada, mas de boa. Opa! Telemóvel todo bugado. Digam isso, o som está bom, se faz favor, porque aí há bocado pessoas a dizer que o som não estava assim nada de especial. Vamos fechar aqui com o Golem de Gelo. Ok, o deck dele vai ser muito chato, eu esta aqui já vou perder, de certeza. Mas não devia ter vindo com as X-Bestas, já vou desistir desta batalha, mano, já nem vou ganhar. Ok, já perdemos aqui muito dano, vai ser muito complicado porque eu tenho muita tropa tipo tanque para a minha X-Besta, mas de boa. Eu vou jogar agora aqui a minha Tesla, aqui o meu tronco, aqui os meus putinhos com o meu golem de gelo e boa. E agora aqui as minhas arqueiras. Ok, a minha neta está a travar outra vez. Mas já é de boa. Ok, afinal a live não caiu. Eu pensava que tinha caído. Porque parecia mesmo muito. Agora vou jogar aqui isto, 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 isto. Ok, a live só travou assim. A minha net está muito má. Esta batalha aqui já não vou ganhar. Já vou deixar ele levar 3 pros. Ele que leve 3 pros para casa, que seja feliz, mano. Já vou escrever aí a senha para quem está agora só a chegar. Vamos lá. Já escrevi aí. Ai, não é assim a senha, não. A senha não é assim, é assim. A senha é assim. Eu já lhe vou deixar ganhar porque eu já não vou conseguir nada. Gabriel, eu não sei qual é que é o teu nick, portanto agora não vou convidar. Já estamos aí com 539 inscritos. E esta live daqui a bocado vai terminar. Daqui a 5 minutinhos, 10 minutinhos vai terminar a live stream. Enquanto o torneio rola. E depois parabéns aí ao vencedor que vamos ver quem é que vai ser. Não sei qual é que é o teu nick, Gabriel. Agora não consigo convidar-te para o clã. Vamos aqui assistir à batalha do Jefferson, que é quem está em primeiro aí no torneio.
Quando esta batalha aqui acabar, eu vou terminar a live stream. E se calhar amanhã terá mais uma live. Esta live aqui bateu mesmo bué, foi mesmo uma live top. Gostei muito de fazê-la com vocês. Severina 9 e nível 9. Ok. A live está quase a terminar, portanto, deixa já aí o último apoio para a live acabar em grande. Enquanto vemos aí uma batalha top do Anthony e do Jefferson. Vamos aqui narrar um bocadinho a partida. O Anthony YouTube está ali com dois coletores de campo, ele está com o Golem Gelo para chamar ali a atenção do Mega Serve. Não foi assim um Golem Gelo muito bom porque as torres não focaram nele, só focou agora. Ele está com ali a bandida do lado esquerdo, o Anthony, mas só que o Jefferson veio ali com um combo muito pesado de Golem com Double Príncipe. Ele joga ali as três mosqueteiras, o Anthony, com o Fantasma Real, Jefferson... Tornado e muito bem jogada parte de Jefferson, que em princípio vai levar a torre do Anthony. Já vai ser muito complicado para o Anthony segurar ali a torre. Faltam 15 para acabar a batalha e o Jefferson vai levar a partida para casa. Vou dizer aqui pela última vez a passe e a live stream vai terminar. Mas já, malta, espero que tenham gostado desta live. Até à próxima live ou até ao próximo vídeo, que vai sair hoje à noite. Não se esqueçam que hoje tem vídeo à noite. Mas já, obrigado pelo apoio. Conseguimos aí quase bater a meta de 50 likes. E já, fiquem bem. A paz é Diogo e tchau.